Fala galera do canal Airsoft, muito mais, tudo bem com vocês, menininhos e menininhas? Bom, já de antemão, vai lá e se inscreve aqui no canal, cara. Tenho certeza que vocês vão gostar, como vocês podem ver. Quase todo dia eu tô postando vídeo aí das coisas que eu tenho. E hoje eu gostaria de fazer este review deste canivete aqui que as pessoas ficam me perguntando. Porque às vezes eu olho e acho ele no Mercado Livre ou em qualquer outro lugar. E pergunto, ele é bom, ele é legal, como é que ele é e tal. Então, esse aqui é o canivete, o famoso canivete automático do Máfia, né? Da Máfia. Então, ele tem... Eu escolhi esse daqui, galera, porque ele parece ser fibra de carbono, né? Mas não é, tá ok? É um ABS, é um plástico mesmo, tá? Mas ele é bem resistente. Eu já tenho esse canivete aqui há uns 3 anos, se eu não me engano. Nunca me deu problema. Vamos lá. Por que que eu gostei dele e achei ele diferente do dos outros? Bom, primeiro, como você sabe, ele é automático, como você pode ver neste botão aqui. Você vai apertar, a lâmina vai sair e é forte, dá um tranco até. Por que que eu achei ele interessante, esse aqui, ao invés dos outros? Porque os outros, galera, você tem que apertar aqui para a lâmina voltar. E esse aqui não. A trava dele, como você pode ver, é aqui, ó. E trava muito bem a lâmina. Não tem perigo dela fechar, não. Então, você apertando aqui, ó, você pode ver que ele levanta, ó, ele é diferente. E a trava, ela é inteiriça, que ela vem até o final aqui, ó. Tá vendo? Ó. E é aqui na lâmina que tem esse pininho, ó. Tá vendo? Esse pininho que vai travar bem nesse buraquinho aqui. Então, é isso que é o interessante dele. O acabamento dele é muito legal. Então, esse pininho aqui, ó, você vai ver que quando eu abro, ele vai empurrar essa pecinha aqui e vai encaixar bem nesse buraquinho, ó. Olha lá. Viu? Então ele encaixa, você pode ver que o acabamento dele é legal, cara, e é uma bela de uma trava, tá? Ele é uma réplica, porque o original mesmo, se você for ver, o original aqui, ele acompanha o pomo, você vê que aqui ele é magrinho, né? Mas o original acompanha o pomo, aqui acompanha, ele é mais grosso, tal. Achei muito legal pelo fato dele parecer, ele não é, tá, fibra de carbono, ele parece, ó, uma fibra de carbono. É bem legal. Tá aqui a inscrição, ele é um aço 440. Tá aqui, ó. 440 Stein Itali. Ele é da Taui. Tem diversas marcas, tá? O que muda, galera, eu acho que é a inscrição que os caras colocam laser. Porque ele é o mesmo canivete. Mas pra ser o mesmo, você tem que ver se ele tem esse tipo de trava aqui, ó. Tá? Bem legal. Muito. E o que eu achei interessante também, galera, ele funciona, tá? A esta aqui, ó.
Isso daqui é uma trava, caso você quer levar ele no bolso, alguma coisa. Pô, cara, eu vou levar ele no bolso, mas eu vou sentar, vou apertar aqui, esse negócio vai abrir. Sim, vai abrir. Se você não usar essa trava que tem aqui, ó, se empurrando ela pra cá, ele trava. Fica duro, ele não acontece nada, ó, sério mesmo. Quando você puxa, aí sim a lâmina é projetada. Ele tem o fio falso, que não tem corte, tá? Aqui. É uma laminazinha até que afiadinha. Vamos pegar um papelzinho aqui. Eu já usei muito. Eu tenho ele há uns 3 anos. Eu já usei muito ela. Então, o fio não vai estar lá, essas coisas. Olha lá. Falei. Mas ele não chega a ser ruim. Se você amolar ele bem, tá? Ele é pequeno até, cara. Vamos medir ele para ter certeza. Essa minha régua aqui, gente, ela é grandona, ela tem 40 centímetros, então, ó, ele inteiro, ele tem 20 centímetros. E de lâmina, que eu tô vendo aqui, é 8, tá? 20 centímetros. Vamos ver o peso. Então, eu vou fazer a minha balança, pra gente ver o peso dele. Vou fechar ele, pra não me machucar. Aí, ó, 91 gramas, tá? Cara, é um canivete. Eu gostei pelo fato dele, né, ser famoso pelos filmes da máfia, tal, que os caras, né, torturam os outros, né, com ele, ou tá, cutuca a droga. Eu não faço nada disso. É apenas pra a minha coleção. Eu acho muito bacana esse tipo de canivete. Esse tipo de canivete automático, máfia, né? E principalmente pelo cabo parecer uma fibra de carbono, tá? Muito legal, gosto muito dele, achei interessante. Tem umas manobras que dá para fazer com ele, tá? Eu já vi, os caras batem aqui a lâmina, volta tudo. Eu só sei algumas, não vou fazer agora para não ter nem espaço para isso. Mas eu adoro ele, tá? Se tiver oportunidade, quiser, pode comprar. Se vê ele em algum lugar, pode comprar para sua coleção. Cara, tem ele faz tempo e ele tá durando até hoje. Nunca deu problema no mecanismo. A trava dele funciona bem. Ah, e se eu travar aqui e apertar ele, vai? Não. Só quando ele tiver. E nem adianta, ó, tá? Ele só vai fechar quando você usar esse botão, ó, tá? E é bem durinho, é bem feito. Ok? Então, ficou aqui com o canivete máfia. No caso da Towie, tá? Bem legal, não tem parafuso, ó, ele é tudo rebitado, tá? Então, gostaram? Assinem aí o canal, galera. Assinem o canal, fiquem com Deus. E um beijo no coração, meninos e meninas.